E agora eu estou aqui na Casa Máxima. Hoje ainda na Benjamin Constant, como eu já anunciei nos outros programas, a Casa Máxima vai estar na Anitta Garibaldi, esquina com Arthur Rocha. Gente, numa casa linda de esquina. E a gente vai ter todos esses produtos maravilhosos da Casa Máxima lá, já imaginaram? Pois é, eu tô feliz da vida porque eu moro bem ali pertinho e acho que vai ser um ponto maravilhoso com estacionamento. E esses produtos bárbaros já estão chegando lançamentos já em função do endereço novo. E hoje eu vou mostrar pra vocês alguns deles, que são esses tapetes aqui. Olhem que máximo isso aqui, gente. Não, e olhem o que é o colorido deles. Se eles não são o máximo, isso é uma novidade aqui da Casa Máxima. Claro que a Casa Máxima também tem estes outros, ó, que são lindos também de morrer. Esses aqui não, mas estes dá pra gente fazer sob medida, o tamanho que quiser. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho os padrões, ó, pra vocês verem como eles são lindos, são bem contemporâneos, ó, são super finos. Eu tenho igual a esse no meu quarto e um na sala de jantar, e eu acho ele maravilhoso. Olha aqui, se eles não são lindos. E chegaram mais duas novidades de tapetes também que eu amei e eu quero mostrar pra vocês, que estão aqui, ó. Vocês não têm noção. Bom, eu tocando assim, vocês já podem ver o quanto eles são fofos. Olha que conforto. Olha aqui, ó. Olha aqui, o que é isso aqui, gente? Ó, então tem muitos tapetes, muitos deles sob medida. E aqui na Casa Máxima você pode comprar o seu tapete em até 5 vezes. Então, é uma loja que já trabalha com preço super justo, com produtos que são a última tendência no mercado ainda, em 5 vezes. É quase um presente, não é? Aqui na Casa Máxima, além desses tapetes maravilhosos, a gente encontra tudo para vestir a casa. Confecção de cortinas, de colchas, tecidos à pronta entrega, objetos de decoração. Aqui a gente encontra tudo que veste a casa, além daquele monte de almofadas que eu já mostrei para vocês. Agora a gente já está indo para a primavera, está na hora de renovar a casa. Então vocês são nossos convidados, por enquanto, a vir aqui na Benjamin Constant, na Venceslau Escobar, na Zona Sul. E a partir de setembro, eu vou avisar aqui no programa, a Casa Máxima da Benjamin vai estar de casa nova, vai estar na Anitta Garibaldi, esquina com Arthur Rocha. Semana que vem eu volto direto daqui.